Mundo da coleção, gente, ventilador de mesa mundial. Esse eu criei, galera. Eu vou ligar ele, vou pausar o vídeo, galera. Ele por enquanto só tá fazendo barulho, mas se eu girar ele, vai funcionar, tá até oscilando, gente. Uma gambiarra minha, galera. Botão de cadência, base mundial. Eu ia até colocar as proteções de Mallory, mas não deu certo nele não, então tive que deixar ele sem. Esse é meu novo membro. Muito bonito. Vamos desligar ele agora. Vamos pausar o vídeo de novo. Ele tá desligado. Esse é meu novo membro, gente. Solto pra valer. Tchau, tchau.